Esse aqui é o STEF, Sistema Técnico de Equilíbrio Fácil, um acessório para o uso da marca Nest, da PET. O STEF é uma técnica que foi desenvolvida pela escola francesa há algumas décadas atrás, e há poucos anos atrás a PET lançou um equipamento desenvolvido junto com os pés do povo francês, que leva o mesmo nome, o STEF. O objetivo desse equipamento é, durante a marca suspensa, transportar ele da horizontal para a vertical ou da vertical para a horizontal sem dificuldade do socorrista. Então aqui nós temos a marca na horizontal, vamos supor que o ambiente que vai passar aqui precisa que ela passe na vertical por causa do espaço ou qualquer outra necessidade de verticalizar essa marca, muita queda de objetos, de pedra, alguma coisa, a gente simplesmente desconecta e traz a marca na vertical sem dificuldade. Para trazer a marca para a horizontal, conecta o longe curto na argola de manobra, passa um comando para o controlador, tração contra, o controlador reverte a tração da marca e ela sozinha, sem dificuldade, volta à posição horizontal. Quando ela atinge a posição horizontal, conecta o mosquetão do STEF, tração, dá um comando de tração, quando a marca sobe, stop, e solta o longe curto da marca. Lembrando que toda essa manobra é feita com o socorrista posicionado no descensor para evitar bloqueio do socorrista.